Sonic Boom. O assistente. Não vai me despistar, Robotnik! Robotnik! Você sabe que meu nome é Dr. Robotnik. Faz isso de propósito. Faço o quê, Robotnik? Chegamos ao final, velho amigo. Prepare-se para ser destruído pelo Robô Fogo. E aí, ele vai me queimar com lança-chamas, por acaso? Lança-chamas, não. Ah, ácido, granadas incendiárias. Não. Garras, eles têm garras muito dolorosas. Então devia chamá-lo de Garrobô ou Dilacerador ou Beliscotron 9000. Mas Robô Fogo? Ah, isso é propaganda enganosa. Eu dou nome aos robôs, Sonic. Robô Fogo, atacar! Líder azul, aqui é Amarelo Celeste. Estou avistando o Robô Fogo. Ele está avançando, Canto. Valeu, Tails. Iniciar balanço veloz surpresa. Levanta! Foge, Tails, foge! Tails, não! Nós voltaremos, Sonic! Você é pesado. Sério, Robô Fogo, você bem que podia queimar umas calorias. Descansa, amigo. Te levo pra casa. E eu prometo, nunca vou deixar uma coisa assim acontecer com você de novo. Sonic? Oi, amigão, como se sente? Eu tô bem. Pronto pra voltar ativo. Por falar nisso, eu tenho uma ótima notícia. Você, meu amigo, vai poder se aposentar mais cedo. Me aposentar mais cedo? Você vai poder jogar golfe e passar bastante tempo com seus netos. Mas eu nem tenho netos. Então é sua chance de arranjar. Vai por mim, é pro seu bem. Te vejo por aí, amigão. Espera, o que houve aqui? Tá demitido. Tá bom, só pra saber. Não olhe assim pra mim. Eu fiz o que tinha que fazer. E agora vamos garantir a aposentadoria do Tails. Testes para assistente. Todos os candidatos qualificados são bem-vindos. O melhor candidato ganha um emprego. Exigimos currículo e referências. Você acredita nisso? Currículo e referências não são absurdos, senhor. Principalmente nesse mercado de trabalho. Que tolo ia querer ser o assistente do Sonic? Passar todos os dias com ele, desfrutando de sua amizade e respeito? Eu não, com certeza. A não ser... câmera de segurança inútil. Eu sou Amy Rose e vim fazer o teste para o papel de assistente. Amy, eu sei quem você é. Ótimo, porque eu aceito bem o nepotismo. E em dons especiais pode anotar malabarismo e canto. Quando os santos vão marchando... Próximo. Minha maior fraqueza, na verdade, é minha maior covardia. Improviso! Eu amo improviso! Eu sou um louco pizzaiolo, malabarista e cantor. Quando os santos vão marchando...
Eu acho que você seria um ótimo assistente pra mim. Não, Knuckles. Eu tô procurando alguém pra ser meu assistente. Teríamos que mudar seu nome. Estou pensando em Knuckles Jr. Tá legal. Última pergunta. O que você faria numa situação de derrota? Se eu estiver com você, jamais existirá situação de derrota. Ah, entendeu bem, novato. Entendi sim, mas não sou um novato. Na verdade, sou ninguém menos do que... Tails! Mas você não pode ser meu assistente. Todo candidato qualificado é bem-vindo. O melhor candidato ganha um emprego. Só o melhor. A menos que você não esteja me contando alguma coisa. Tá. Prepare-se pro teste da sua vida. Olá! Robotnik! O que tá fazendo aqui? Meu nome é Dr. Robotnik e estou aqui para a vaga de assistente. O quê? Mas você é meu arqui-inimigo. Verdade, mas eu posso ser um bem valioso para a sua organização. Por exemplo, eu sou um doutor. Não doutor de verdade, sou PhD mesmo assim. Não pode ser meu assistente. Todos os candidatos qualificados são bem-vindos. Tá legal, então. Os dois passarão pra segunda fase, mas nenhum dos dois vai ser meu assistente. Quem mais está no páreo? Licença, vocês abonam o estacionamento? Meus parabéns! Você é o terceiro candidato. Na verdade... Muito bem, ser meu assistente não é uma tarefa fácil. Essa competição vai testar sua força, sua energia e sua resistência. O vencedor será este que... Na verdade, é aquele. O vencedor será aquele que passar por todas as dificuldades inimagináveis e me trouxer a bandeira vermelha que eu finquei no topo do incrivelmente perigoso, porém erroneamente chamado de Monte da Segurança. Na verdade... Na verdade, estou bem. O que tá acontecendo? Nada que eu não possa resolver. Na verdade, acho que vou me deitar na posição de feto e chorar. Desista, Robotnik. Este emprego por direito é meu. Não estou aqui para ser o assistente do Sonic, seu bobalhão. Eu vou me livrar de vocês de uma vez por todas. Sonic, tô preso! Tails, na verdade, eu não queria te demitir, eu só estava te protegendo. Como? Me colocando em mais perigo? O plano tinha falhas. Sonic, eu tenho uma última surpresa pra você. Eu segui o seu conselho. O Robofogo pode queimar coisas. Não sei nadar! Você está encharcado, não consigo te levantar! Não esquenta comigo! Se manda daqui! Assistentes não fazem isso!
voltarei com um novo robô que terá um nome preciso e olhos com super laser. E ele me dará presunto. Presunto maligno. Quanto ao emprego, quantas horas no total? Ah, são 7 dias por semana. Mas você terá seu avião. Me deixa entrar! Eu exijo um retorno! Knuckles, o que foi? O Knuckles Jr. não está dando certo. Então está dizendo que precisa de... Eu sou um louco pizzaiolo, malabarista e cantor. Quando os santos vão marchar! Nakalina! Tradução Camila Andrade. Direção Renan Ribeiro. Com as vozes de Manolo Rey, Isaac Bardavi, Yara Rissa, Ana Lúcia Menezes, Mariana Torres e Leonardo Serrano.